Ricardo, que tu começou com essa música, hã? Tá chateadinho com a Andréia, chateadinho com alguma coisa? Ah, é o Rui? É por causa do Rui? Eu sou... sou uma moça qualquer. Ei, Ricardo, olha pra cá, Ricardo, você tá no ar? Dá um oi pra Andréia, dá? É, né? É, gente, ele é tão pequeno que só aparece a cabeça assim, olha. Bom dia, gente! Só aparece o cocoroco, só o coco dele a parte de cima. Bom dia, você que do outro lado acompanhando mais essa edição do nosso programa da comunidade. Estamos começando e começando com tudo já. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Aquela história, né? Aquele amigo sem vergonha que some, que não dá sinal, que não marca um café ou que marca e fura. Essa música é pra todos esses amigos. Pra todos esses amigos que não valem nada, mas que a gente ama. 10 horas e 57 minutos. Vem cá, Josi. Josi, não deixa de vergonha. Josi não quer papo. Josi não sei o quê. Olhe pra lá e me diga o nome do seu filho. Lucas Gabriel. Lucas Gabriel, te amar. Quantos anos ele tem? 5 anos. Fala no microfone. 5 anos. Lucas Gabriel, tia Márcia, manda um beijo, peixinho, coração explode para você, tá bom? Tá em casa. Josi já me disse que você vai pra aula daqui a pouco, porque não interessa, vai pra aula. Nada de faltar aula, vai pra escolinha. Josi vai já ser liberada pra levar você pra escola, tá? Fica ligado aí. Josi assiste o programa todos os dias? Todos os dias, eu e ele não perca um ele dia. Ele assiste também? Assiste. Ah, fica em casa aí, fica vendo o programa do início ao fim? Isso, aí ele diz, ó, mamãe, fica vendo também aquela parte hoje da polícia também? É isso, não, muito não. Da polícia, tu manda ele procurar alguma coisa lá na cozinha, né? Tarefinha, ou se vai fazer tarefa, menino. Quando a Márcia aparecer de novo, eu te chamo, vai fazer tarefa. É mais isso, ou menos assim, né? Isso, isso mesmo. E ele que manda você ligar, pra cá pro programa? Às vezes ele gosta muito, que às vezes ele vê o bolo, assim, da vovó Tereza. Tá aqui diz, atrás mãe, já o bolo, que deu todo esse bolo, mas ainda não consegui. Acredita que ainda tem gente que ganha e não vem buscar? Sério? Olha aí, ó. Gente, olha, a Geane tava aqui ontem, ela deixa essa sacolinha linda pra poder fazer a entrega do kit pra ganhadora, em alto estilo, tá? Porque a Geane é organizada. Olha, tá tudo aqui dentro, ó. Cadê o Natal? Tá aqui o Natal, ó. Só que não, eu não sei se dá pra ver direito, Ivan. Vou mostrar aqui assim. A gente colocou aqui pra tirar da caixinha, mas olha, tá tudo aqui, tá? Tá esse kit aqui. Aí tá o de creme, olha, pra você ter do lado, as bases, tudo aqui dentro. Lembrando que a Três Elefantes dá 10% de desconto pra todos os telespectadores do nosso programa da comunidade. Você chega lá, vai com o atendente e diz assim, olha, eu assisti o programa, eu quero desconto nos cosméticos, porque a Três Elefantes agora é um novo conceito em cosméticos, em maquiagem, presentes, então você vai lá na Três Elefantes, leva o seu presente, leva a sua maquiagem, renova seu kit de maquiagem com 10% de desconto. Quer coisa melhor que isso? Não, né? Então, só na Três Elefantes que você encontra isso. A Josi ganhou o kit dela, mas você vai completar esse kit lá na Três Elefantes, viu, Josi? Vai lá buscar o resto das coisas que você precisa da maquiagem lá na Três Elefantes. Tudo bem. Aí você chega lá e diz assim, olha, eu assisto o programa, eu assisto agora, tá bom? Pode deixar, vou fazer sim o que você tá pedindo. E que eu assisto, né, também. Tô sugerindo, né? Tá bom, agradeço muito. Você tá sem trabalho? Você falou que tava sem trabalho? Sim, no momento tô. Você pode vender os produtos da Três Elefantes. Então conversa logo lá sobre isso também. Pode deixar, tá bom? Conversa com a Geane, tá? Agora fica comigo, porque eu tenho... Como é o nome do teu filho mesmo? Lucas Gabriel. O Lucas, Lucas, você que tá em casa... Ô, Lucas, meu filho, olha o que a gente tem hoje, Lucas. Lucas, uma hora dessa, tá se roendo todinho, querendo ligar, porque o Lucas quer mesmo é o bolo, né? O Lucas não quer saber de maquiagem, quem quer saber de maquiagem é a Josi. O Lucas quer o bolo. Aí eu perguntei de Carlinhos. Carlinhos, qual é o sabor desse bolo hoje? Bolo pudim. Chocolate. Chocolate e cenoura. Deve tá bom esse negócio, hein? Será que tá bom, Carlinhos? Deve estar bom. Tá uma tentação, né, Josi? Olha, esse aqui é o nosso bolo da vovó Tereza de hoje, pra você ligar 3307-3950. Quando eu disser alô, você não vai dizer alô, você vai dizer bolo da vovó Tereza. O quê? Repita! Não vou repetir, só repito se eu quiser, mas eu vou querer. Bolo da vovó Tereza. A Josi vai pra casa agora pra poder encaminhar o Lucas pra aula. Manda alguém ligar, Josi. Quem sabe o Lucas não leva pra casa também esse bolo? Pois é, né? Né? Obrigada, viu, Josi? Obrigada a você, Márcia. Quer mandar beijo pra mais alguém? Ah, pra minha família, né? Minha mãe, meu irmão. Deve estar todos assistindo, acredito que sim. Dá o nome deles. Pode dizer. Minha mãe, tá, minha mãe Maria Rosimar e a minha irmã Tatiane Batista. Um beijo pra todos vocês, viu? Todo mundo, tu tá crendo? Isso.
Um grande beijo para todos vocês. Obrigada, viu, Josi? Obrigada a você, Márcia. Olha, você que está acompanhando o programa da comunidade, continua ligado aqui com a gente, porque você vai trazer, você vai acompanhar quais são os destaques de hoje, viu? A gente já começa com a ronda policial do nosso programa da comunidade. Minha gente, que violência, viu? Na cidade, nessas últimas 24 horas, pelo menos 5 pessoas são assassinadas em Manaus. 2 homens são encontrados mortos dentro do portão, do porta-malas de um carro no ramal Ipiranga, no Jorge Teixeira, na zona leste da capital. Um claro caso aí de execução. Os 2 homens estavam com mãos e pés amarrados e a gente acompanha aí mais um caso como esse aqui, mais de 10 tiros. Eles foram executados com mais de 10 tiros. É um claro caso de execução que a gente vai trazer esse detalhe ainda nessa edição do nosso programa. Vamos trazer também corpo de mototaxista desaparecido desde a última segunda-feira, é encontrado na Cidade Nova, zona norte de Manaus. Olha só que tragédia, né? A gente vê mais aí um caso de morte de quem estava aí trabalhando, a gente espera que não tenha nenhum envolvimento com nenhum tipo de crime, mas infelizmente a família agora está chorando mais uma morte. E tem mais. Moradora de rua é morta a tiros no Manoa depois de tentar roubar a bolsa de uma mulher na zona norte da cidade. Muita violência, viu, minha gente, registrada nessas últimas 24 horas. Muita violência registrada. Não acaba aí, não. Tem mais um caso aqui. O homem é executado em frente à casa dele, na Compensa, zona oeste da capital. E a polícia acredita em mais um acerto de contas por causa do tráfico de drogas. Infelizmente, é isso. Execuções, tiros, mortes violentas são indicativas de tráfico de drogas. Todas essas mortes com 10 tiros, com pés e mãos amarrados, são indicativo de tráfico de drogas. Não adianta. Isso aí não tem para onde correr. A gente vai trazer esses detalhes para você. Vamos trazer também. Homem é preso depois de furtar uma bicicleta e uma botija de gás na casa de uma senhora na Cachoeirinha, zona sul da cidade. É uma cara do tipo, ih, me lasquei. Ainda fizeram ele fazer a foto da prisão na bicicleta. Olha só isso, gente. E segurando a botija ainda. Safado. Olha, vocês são uma figura, viu? Pessoa que dá o flagrante é uma figura. A gente vai trazer pra você que tem do outro lado. E vamos trazer também. Câmeras de segurança flagram um casal roubando loja de artigos de festa no centro de Manaus. A gente vai trazer pra você aí, ó, a atuação desses dois. Eles entram na loja, fazem de conta que vão comprar e não compram nada e acabam roubando R$1.000 em dinheiro, além de um anel de ouro de uma das vendedoras e também um celular. É destaque de polícia que a gente vai trazer para você que está aí do outro lado. Vamos trazer informações também do nosso interior do estado. Líderes indígenas protestam contra a estrutura da nova Casa de Saúde Indígena em Parintins. O Tadeu de Souza vai trazer para a gente as informações. O diretor está dizendo aqui para mim, ó. Antes não tinha casa de saúde. Aí construíram a casa de saúde. E agora os indígenas não estão satisfeitos, estão achando ruim, porque não tem ar-condicionado. Vamos analisar direito. O Tadeu de Souza vai trazer essas informações para a gente e a gente vai conversar sobre isso aqui no nosso programa da comunidade, viu? Hoje a gente também traz mais um candidato à eleição suplementar de 2017, que acontece no dia 6 de agosto. Ele já está aqui conosco, o candidato Luiz Castro, da Rede Sustentabilidade, e ele vai conversar conosco sobre aqueles assuntos que todo mundo quer falar, todo mundo quer perguntar, e eu tenho a sorte de poder fazer essas perguntas para você que está aí do outro lado. Tudo isso e muito mais agora no programa da comunidade, que já começou.